acho melhor perguntar pra alguém. Não acredito que essa porcaria não tá funcionando. O problema aqui é o sinal. Pelo jeito não pega nada. Menos mal, né? Achei que já era esse GPS que não tava funcionando. Mas como você é, né? Só porque foi meu pai que te deu que você tá falando isso. Ah. Ali, acho que tem alguém ali. Oi! Por favor. Só uma informação. Gente simpática. Interior é assim mesmo. Nossa, cidade deserta. Não tem ninguém na rua. Cidade fantasma? Que medo. Eu acho melhor a gente dar a volta e voltar pra casa. Ah, não, Armando. A gente combinou um fim de semana só nosso. Só que eu não imaginei que ia ser uma cidade inteira só nossa. Tá bom, vai, vambora. Achei, achei. Ali, ó. Ali, ali. Vira à direita. Aqui? É, à direita, à direita. Tá bom. Nada mal. Fica com luz, é melhor. Ah, vai, Júlia, aqui. Acende aquele ali. Ó. Agora sim. É. Nossa. Que frio. Nada mal. Vamos pegar as coisas? Vamos. Rebeca! Rebeca!
você! Você tá bem? Bem. Vamos chamar a polícia! Vamos chamar a polícia! Armando, não! Pode ter mais gente! Rebeca, vai pra dentro. O que, que vocês querem? Rebeca, cala a boca. Pode levar tudo. Cala a boca, vai pra dentro. O que, que vocês querem aqui? Calma, senhor Armando. Como é que você sabe meu nome? A senhora deve ser a dona Rebeca. Vocês mexeram na bolsa da minha mulher? Nós não somos ladrões, se é isso que o senhor quer saber. Não preciso olhar a bolsa de ninguém pra saber o nome de vocês. E o que vocês querem? Estávamos esperando por vocês. Viemos oferecer as boas-vindas. Boas-vindas? Que bela maneira de dar boas-vindas, né? Eles devem ser os caseiros daqui. Isso. Somos os caseiros. Prazer. Meu nome é Júnior. Prazer. Dona Rebeca, esse aqui... É, Rebeca. Não precisa chamar de dona. É Rebeca. Armando, esse aqui é o Mudinho. Cumprimente os donos da casa. Nós não somos os donos da casa, não. Estamos apenas de passagem. Eu sei. Mas enquanto vocês estiverem aqui, serão tratados como os donos da casa. Como que é o seu nome mesmo? Ele é mudo. Por isso nós chamamos ele de Mudinho. Por isso que ele não respondeu na cozinha, Armando. Eu já entendi. Vocês são os caseiros e já nos assustaram o bastante por uma noite. Podem ir embora. E não precisa voltar, não. A gente só vai ficar uns dois dias. Não é bem assim que as coisas funcionam. Como é que é? Que coisas? Armando. Seu Armando. Seu Armando. Vocês vão precisar muito da nossa ajuda enquanto estiverem aqui. Ele tem razão, Armando. A gente precisa de alguém pra mostrar como a casa funciona. Tá. Tudo bem. Mas amanhã. Amanhã a gente conversa. Pode ir embora. Eu posso arrumar a bagunça da cozinha? Não precisa. A gente mesmo arruma. Rebeca. Não se preocupa, não. É, amanhã a gente conversa melhor. E vocês também devem estar cansados, né? Boa noite. Boa noite. Fiquei com uma pena daquele menino. Pena por quê? Será que ele é mudo por algum problema que dá pra reverter? De repente tem um tratamento, alguma coisa que a gente... Rebeca, vai querer salvar o menino agora? Tadinho. Ah, não. Não, pode parar. Rebeca, a gente veio pra cá pra ficar só nós dois. Hã? É verdade. Armando, uma coisa. Como é que o Júnior sabia que a cozinha estava bagunçada? Como assim?
entrei na cozinha, eu me assustei com o Mudinho, deixei um monte de coisa cair no chão. Aí o Mudinho saiu correndo, a gente correu atrás dele, mas em momento nenhum, nem eu ou você falamos que a cozinha estava bagunçada. Armando, como é que o Júnior sabia que a cozinha estava bagunçada? Não deu tempo do Mudinho falar pra ele em linguagem de sinais. Não tá pegando, não. Vê se o seu tem sinal. Sem bateria. Eu esqueci o carregador. Sabe quanto isso me irrita, né? Pra que você tem um celular? Ele tá sempre desligado ou descarregado? Você não vai querer discutir o meu celular agora, né, Armando? Ah, não vou, não. O que você tá fazendo? Vamos embora. Vamos embora daqui. Eu não fico mais nem um minuto nesse lugar. Ninguém me falou de caseiro nenhum. Esses dois aí devem se aproveitar de quem vem pra cá. Não. Não é possível. Por que que não é possível? Eu sei. Eu sinto que eles não querem mal. Aham. Tá. Vai. Se arruma. Vambora daqui. Manda, Rebeca! Vambora! Calma. Demore. Tá bom. Cadê a merda da chave do carro? Foi você que fechou o carro. Eu sei! Eu sei que fui eu que fechei o carro. Tá? Vai, me ajuda a procurar! Você entrou pela sala... aí foi pra cozinha. Eu vou procurá-la. Ah! O que que foi? Armando! Armando! Que é? Armando, a cozinha, ela tá toda arrumada, tá tudo em ordem. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Calma! Fui eu que arrumei a cozinha enquanto você tomava banho. Que susto! E assassino não é faxineira, Rebeca. Ele não ia vir aqui arrumar a cozinha e deixar a gente quietinho no quarto, tá bom? Tá. Desculpa. Eu te desculpo se você encontrar a chave. Aonde fui parar essa chave? Meu Deus! Tem de errado com o seu pé? Nada. Machuquei na escada. Deixa eu dar uma olhada. Não, Rebeca, não. Em casa você olha. Eu só quero sair daqui. Pode ser sério, Armando. Vamos pro hospital. Pro hospital. Até pra ir pro hospital eu preciso da merda da chave do carro. Ou você quer que eu vá a pé? Calma, eu só tô tentando ajudar. Tá, tá bom. Armando! Não. Não vai começar, Rebeca. Começar com o quê? Com o seu drama! Eu só tô tentando cuidar de você. Pronto. Tá aí, começou. É isso que eu tava esperando, cuidar de mim. Ai, tadinho do Armando. Tá tão estressado que eu, a esposa perfeita, vou levar ele pra um lugar bem distante, cheio de assassino ao redor. É. Eu não tô entendendo esse seu ataque. Ai, eu não tô entendendo esse seu ataque. Eu não tô entendendo esse seu ataque. Ai! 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 Ai, que dor! Ai! Ai! Acho que foi sério mesmo. Ai! Onde você vai? Vou dormir. Rebeca, a gente tem que ir embora daqui.
Ai. Será que não é ruim a ideia de ter um assassino por aqui? Pra acabar de vez com essa coisa que a gente chama de casamento. Rebeca! Rebeca! Ai. Boa noite. Rebeca, pelo menos me ajuda a levantar daqui. Não foi você que deixou bem claro que não precisa da minha ajuda? Preciso da sua ajuda, tá? Preparei nada. Eu pensei que você que tivesse preparado uma surpresa pra mim, um café da manhã pra pedir desculpa. Bom dia. Bom dia. Acho que está tudo aqui o que vocês gostam. Obrigada, Júnior. Mas não precisava se preocupar, não. Não é preocupação nenhuma. Na verdade... Aqui. A chave. Caiu ontem do lado do carro. Chave? Não é possível. Ai, que é isso? Armando! Não. Armando! O que foi isso? O que foi isso? Calma, seu Armando. Que foi esse sangue que você colocou na chave? O que tem a chave? Ela tá toda suja de sangue. Não tem nada na chave, seu Armando. Tira as mãos de mim! Olha aqui! Olha aqui! Armando! A chave tá limpa, não tem nada na chave! A chave tá limpa, seu Armando. Mas eu vi. Armando, eu acho que você tá precisando de um café bem forte. Sim, eu vou fazer. Não? Pode deixar que eu mesma faço. Dona Rebeca, posso te ajudar com o café? Não. Pode deixar que eu mesma preparo. Ok. Júnior. Sim, senhora? Ontem, quando você se ofereceu para arrumar a cozinha... Sim. Como que você sabia... O que a senhora ia perguntar? Não, nada. A senhora queria entender como é que eu sabia que a cozinha estava toda bagunçada. Sim. É simples. Eu estava olhando. Como é que é? Estava olhando o quê? Olhando vocês chegarem na casa. Olhando de onde? Dali. Mas eu não vi você ali ontem. Porque não era pra ver mesmo. Por quê? Ora, porque tudo tem que ter um porquê. Eu só queria ver vocês chegando na casa. Eu já contei que eu sou responsável pela estadia de vocês. Não se preocupem, eu não sou assim tão mal quanto vocês pensam. Só um pouquinho mal. Mal o suficiente pra ir buscar um frango pro almoço de vocês. Não precisa. A gente já tá indo embora mesmo.
Se eu fosse o senhor, eu botava essa perna pra cima, ou ela não vai melhorar. Obrigado pela preocupação. Eu tô bem. Eu não confio nesse garoto. Vamos embora daqui, pelo amor de Deus. Ai! Ai, minha perna! Ai! Senta aqui. Ai! Ai, ai! A gente precisa chamar um médico. Não, eu preciso ir pro hospital. Ai! Mas como, Armando? Ai! Vai ter que dirigir. Não. Ai. Não, Armando, você sabe que eu não posso dirigir. Eu não consigo pisar no acelerador. Minha perna tá doendo muito. Mas não tem nada aqui, Armando. Parece que tem um corte nela. Não tem nada na sua perna, Armando. Nem inchada ela tá. Passou. Simplesmente passou. Dá a chave pra ele, seu imbecil. Seu Armando? Dona Rebeca? Onde vocês vão? Embora. Embora? Mas vocês não podem ir embora. Quem disse? Desculpa. Mas aconteceram uns problemas e... Problemas? Problemas aqui? Não, imagina. É que a gente vai... Dona Rebeca, eu mesmo matei esses frangos pro almoço. O Mudinho colheu essas laranjas pra fazer a calda. Ah, que bom, que bom. Então vocês vão ter comida por um bom tempo, né? Vambora. Vai. Dona Rebeca, se foi pelo susto de ontem... Por favor, me desculpe. Não precisa se preocupar, não. É, não precisa se preocupar, não. Mas da próxima vez, não assusta as visitas. Armando. Senhor Armando, eu já pedi desculpas. Tá. Rebeca, vamos! Desculpa. Ele não é tão seco assim sempre. Pena que eu não posso concordar com a senhora. Adeus. Ou seria até logo? A gente podia pelo menos ter esperado o almoço. Eu não fico aqui mais nem um minuto com esses dois. Eles me parecem bons meninos. Ai! Ai! Oi! Ai! O que foi, ai, Armando? Minha perna! Oh, meu Deus! Ai! O que tá acontecendo? Ai! Ah! Ah! Peraí, vamos ajudar ele. Ai, ai! Ai! Ele precisa de ajuda! Ai, eu não acredito! Calma, Armando! Sim! Me ajuda aqui! Cuidado! Calma, calma! A gente vai te ajudar! Senta aqui, senta ele aqui! Cuidado com a cabeça!
pegar vocês! Eu vou pegar vocês! De novo, não. Você não vai ficar comigo! Você quer frango? Obrigado. Júnior, posso te fazer uma pergunta? Mas depois é a minha vez. Tá bom. Você e seu irmão não parecem ser do interior. A gente não é daqui. E de onde vocês são? De um lugar bem distante. Nossa, quanto mistério. Agora é a minha vez de perguntar. Por que vocês não tiveram filhos? Rebeca! Armando? Você melhorou? Vem cá. Senta aqui. Onde é que você tava, hein? Você pediu pra ficar sozinho. Eu? Você não lembra? Nossa, parece que eu dormi o dia inteiro. Você dormiu uma hora. Ai, que fome. Quer um pouco de vinho? Nós temos vinho também, ó. Oferecimento do Júnior e do Mudinho. Obrigado. Um brinde aos nossos novos amigos. Um brinde. Como que você tá? Você melhorou. Melhorei do quê? Da febre. Que febre? Você tava quente? Eu tentei chamar um médico, mas você não deixou. O que você está falando? Você disse que não queria médico nenhum. Que não queria hospital nenhum. Nossa, não lembro de nada disso. Mas o que é isso? O que você fez agora? Se tem alguém aqui que não fez nada, foi o Mudinho. É? Quem é que fez isso aqui? Quem é que quebrou esse celular? Você não lembra? Armando, você não lembra? Lembrar do quê? Ontem, quando você saiu do carro, você estava com muita dor. Armando, meu amor. Lembra? O que aconteceu com você? Eu acho melhor você comer mais um pouco. O que aconteceu com a sua cabeça? Não. Não aconteceu nada. Eu machuquei na cozinha. Né? Tem certeza? Do quê? Que você machucou na cozinha? Armando, eu tô bem. Ela tá bem. Ela tá ótima, seu Armando. A senhora que não tá nada bem. Vai buscar água pra ele.
Não, não precisa não. Pode ficar aí. Tá doendo ainda? Dói muito. Posso dar uma olhada, senhora? Você é médico agora também? Aqui a gente é um pouquinho de tudo. Deixa ele olhar. Mal não vai fazer, Armando. Não, não. Não, não precisa. Deixa pra lá. Senta. Vamos continuar nossa conversa? Armando? O que foi? Tá, tudo bem. Senta aí, vai. Do que é que a gente estava falando mesmo? Eu estava fazendo minha pergunta. Que pergunta? A gente estava conversando e eles estavam me dizendo que não são do interior. Aí era a vez do Júnior fazer a pergunta dele. Qual era mesmo a sua pergunta, Júnior? De onde vocês são mesmo? Eles não são do interior. Isso eu já desconfiava. Mas de onde vocês são? Essa pergunta já foi respondida. Agora é minha vez. É mesmo? É. É verdade, Armando. Agora é a vez do Júnior, depois você faz a sua pergunta. Eu perguntei por que vocês não tiveram filhos. Eu posso responder sua pergunta com a minha? Posso, né? Seus pais não te deram educação, não? Armando! Não. Isso é muito impertinente, né, moleque? Qual o problema da minha pergunta, senhor? Ela é íntima demais. Nós tentamos, mas... Mas? Mais nada. Mas o senhor não quer ser pai? Agora é a vez do Armando fazer a pergunta, Júlio. Não, não é. Ele já me perguntou se meus pais me deram educação. Então... É a minha vez de perguntar? Não. Agora é a vez do Mudinho. Mas... O L não é retardado. Isso é lindo. Não foi isso que eu quis dizer. Ele não sabe a linguagem de sinais? Sabe? Eu não sei. O Mudinho pergunta pra vocês. Estão gostando da casa? Sim, claro. É muito bonita, né? Já tive lugares melhores. Eu acho melhor preparar a sobremesa. Passo pra. O Mudinho quer jogar dominó com você. Mas é só começar uma partidinha pra lembrar como joga, né, Mudinho? Não sei se eu quero. Lembrar ou jogar? Joga um pouco. Se diverte um pouco, Armin. Você tá de brincadeira com o Armando? É que eu não sou de brincadeira. Por que você perguntou pra ele se ele não queria lembrar de nada? Perguntei se ele não queria se lembrar de como se joga dominó. Você me prometeu que ele não ia lembrar de nada.
Eu não prometi nada. Eu apenas disse que dificilmente ele vai se lembrar de alguma coisa. Como é que você vai deixar a gente embora, hein? Você acha que vocês vão embora daqui porque eu não quero? Rebeca! Só um minuto, amor! O Armando não é bobo. Mais cedo ou mais tarde, ele vai perceber que tem alguma coisa muito estranha aqui. Ele demorou uma semana pra sair daquele quarto. Rebeca, é assim mesmo? Cada um tem seu tempo. Não. Você não é uma má pessoa. Eu sei, eu sinto isso. Por favor, devolve a chave do carro. Vocês não vão embora daqui por causa da chave? Júnior, você sabe muito bem o que eu tô querendo dizer, Júnior. Rebeca, acorda. Vocês não vão embora daqui porque vocês não querem. Agora finge que é uma boa esposa e traz esses pratos, por favor. Só joga naquele ali. Esse aqui você não joga não. Pronto, cheguei. Falei. Agora eu travo você. Espera só um pouquinho que eu tô ganhando. Vem me jogar. Esse jogo é melhor em duplas. Vamos lá. Bem, vamos lá sim. Eu nem gosto de jogar dominó. Ai, ai. Júnior, vamos começar de novo? Vamos lá. Não, não, não. Eu quis dizer... Eu e você. Como se a gente estivesse se encontrando pela primeira vez. Como assim? É que, sei lá, você e seu irmão têm tratado a gente tão bem, né? E fizeram essa comida maravilhosa, até trouxeram dominó pra eu jogar. Eu adoro jogar dominó. Eu nem lembrava mais. E eu tô sendo tão chato com vocês, né? Seu Armando, mas... Não, não, não. Só o Armando. Armando? Não tem problema nenhum, vamos aqui, vamos jogar. É, não, também não precisa discutir a relação. Eu só quis, de repente, começar de novo, entendeu? Afinal, somos homens, né? É, vamos ao jogo. Vamos lá. Mas vamos fazer assim, ó. Eu e o Júnior contra você e o Mudinho, que tal? Tá ótimo. É? Isso aí a gente faz. Nossa. Tá, vamos misturar de novo, porque o Mudinho tava perdendo de novo. Vamos lá. Solta meu braço. A gente tem que buscar os ingredientes que o médico pediu. Vem, Rebeca, vem comigo. Vai melhorar, vai melhorar. Calma, senhor Armando.
Vem comigo. O que está acontecendo? Vem, Rebeca. Bruno! O que está acontecendo? Não, você vai saber. Ele não quer. Você fala. O que eu faço agora? Chegando. Júnior, chega de mentira. Eu não dou nem mais um passo. Enquanto você não me disser o que está acontecendo. Calma, Rebeca. A gente já está chegando. Nunca menti pra você, Rebeca. Que história foi aquela que você inventou pro Armando? Você nunca chamou médico nenhum! Não tem médico, porque o Armando tem! Como que você sabe? Eu sei. Eu sei que você e seu irmão são bons meninos, eu sei. Mas eu e meu marido... A gente precisa ir embora daqui. Me ajuda. Deixa a gente ir embora, por favor. Júnior. Você acha que vocês não vão embora daqui porque eu não quero? Júnior! Quem sumiu com a chave? Fui eu. Júnior. Rebeca, eu já te disse mais de mil vezes que não fui eu. Júnior. Rebeca! Por que vocês não saíram daqui ainda? Por que vocês não foram embora? Porque a chave... Escuta. Se você quer ajuda... É melhor você me seguir. Você acabou de dizer que não existe médico porque o Armando tem. Eu disse ajuda. Eu não disse médico. Eu não tenho culpa se o Júnior tá indo tão longe. Onde está a Rebeca? Aonde eles estão? Júnior, que lugar é esse? Aqui a gente pode achar ajuda. Alguém pode ver a gente. Seria ótimo que isso acontecesse. Os donos daqui podem ouvir a gente? Isso aqui é invasão de propriedade privada. Não sabia que você era advogada agora. Eu apenas sei o que é certo e o que é errado. Sabe mesmo? Júnior! Dinho, fala pra mim. Onde estão a Rebeca e o seu irmão?
Eu entendo essa perna. Uma hora parece que estão arrancando ela com uma corda. Outra hora eu não sinto mais nada. Por que que você apontou pra cima? A Rebeca e o seu irmão voltaram? Fez isso? Ela quem? Rebeca. Ela quem? Comigo. Que é isso? Júnior. O que que tá acontecendo? Aquela vaquinha vai ver só. De quem que você tá falando? De ninguém. E a ajuda do Armando? Não tem mais ajuda nenhuma aqui. Você me fez invadir a casa de uma pessoa pra buscar ajuda pro Armando. Agora tá dizendo que não tem ajuda nenhuma. É. É isso. Eu achei que ia achar ajuda aqui, mas não achei. Oi, Rebeca, te magoei de novo?
De novo? Rebeca, entenda. Shhh. Alguém pode ouvir a gente. Ouvir a gente? Faz o que você tá querendo. Então vamos embora, por favor. O Armando, eu tô preocupada com ele. Ele ficou só com o Mudinho. Rebeca, não se preocupa. Ele não podia estar em melhor companhia. Vem. Vem. Ai, ai, ai. Eu morro de medo de bicho. Pode ter certeza que eles também têm medo de você. Que lugar é esse? Separa o lugar onde estamos do resto. Que resto? Vamos começar o jogo de perguntas e respostas de novo? Não. Mas você não respondeu a minha pergunta. Qual? Por que vocês não tiveram filhos? Eu... Por quê? Sinceramente... Eu não sei. Mas vocês podiam ter filhos. Podíamos. Há quanto tempo vocês são casados? Eu... Quanto tempo, Armando, Rebeca? Armando e eu... Armando e você? Ai... Você... Era a sua vez de perguntar. Não, eu não quero fazer pergunta nenhuma. Mas a gente sempre quer saber de alguma coisa. O que você fez com o Armando no quarto? Quando? Você sabe muito bem quando. Você vai ficar aí parado? Desgraçada! Desgraçada! Chega! Eles têm que saber a verdade. Isso quem decide sou eu. Qual dos dois fica? E se eu quiser os dois? Você não faria isso. Eu faço o que eu quiser. A gente não pode... entrar num acordo? Quem você quer? Você vai ficar aí parado? Rebeca! Rebeca, cadê você? Armando! Armando! Rebeca! Armando! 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 Mudinho! Armando! Será que aconteceu alguma coisa? Rebeca! Rebeca, vem por aqui. Armando! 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 Seja difícil escolha. Armando!
Júnior! Armando! O que aconteceu? Anda, fala! Fala, moleque! Por isso... Abre o mundo. O que aconteceu aqui? Anda, fala! Você sabe que eu não posso falar. Com essa febre voltando, é capaz que ele nem se lembre como chegou aqui. Ele subiu no quarto. Que quarto? Que ele não devia entrar. O que ela fez pra ele? Nada, ela não fez nada. Você falou... Não! O que ele viu lá? Tudo o que você fez. E depois? Depois... A dor na perna voltou e ele desmaiou. Essa perna... Sempre essa perna. O que é que ela tá fazendo isso com ele? Não sei. Cadê... O senhor Armando? O senhor tá bem? Vai lá buscar uma água pra ele, vai. O que vocês fizeram com a Rebeca? Calma. Calma, senhor Armando. Eu já vou explicar o que aconteceu. Explicar o quê? O senhor tá bem? Vocês calma, senhor Armando. Calma! Socorro! Alguém me ajuda! Vocês estão fazendo isso? É por dinheiro? É dinheiro que vocês querem? É isso? Senhor Armando, uma coisa eu posso te dizer. Não tem dinheiro no mundo que vai tirar o senhor daqui. Se não é dinheiro, então... Então o quê? O que vocês querem? Você não entende? Não percebe?
Perceber o quê? Perceber que vocês são dois psicopatas? Isso eu já tinha percebido desde que eu cheguei aqui! Psicopata eu? Essa é boa. Júlia, por favor. Por favor, a Rebeca vive dizendo que vocês são duas boas pessoas. Me faz acreditar nela. O que vocês ganham com isso? Ganhar, perder? Por que você acha que tudo é questão de ganhar ou perder? Mudinho, Mudinho, faz o seu irmão... Chega! Cala a boca! A escolha já foi feita. E vai ficar aqui? Pronto. Podemos correr atrás dele. Estragando tudo. Fácil você falar, né? O papel do mudinho bonzinho ficou pra você. Você sabe muito bem que não fui eu que escolhi fazer o papel de mudinho. Você não escolheu, mas também não discutiu nada, como sempre. Eu achei que a gente já tinha deixado isso pra trás. Era o único jeito de fazer ele vir pra cá. Armando! Você tinha que assustar ele tanto assim? Ei, vambora. Vambora. A sua perna. Ela tá boa agora. Vamos aproveitar e vamos fugir daqui. Não, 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 não. Por aí não. Ele passou por aí. O Júnior. Ele não passou por mim. Não, mas passou por mim. Vem. Vem. Vem cá, nós vamos ter que ir a pé. Me ajuda. Ai!
chave! Calma. A chave? Essa chave, o meu irmãozinho ali vai passar a faca na sua esposinha. Senta aí. Ainda dá tempo de vocês não virarem bandido. Amarra ele. Roberto. Calma. Mas aí você amarra direito dessa vez. Senão o tiozinho ali não ia acreditar. Próxima vez, vê se pega leve. Cuidado. Cuidado, senão o bicho fica nervoso, escapa e foge. Cuida dele aí. Tem certeza? É o único jeito dele ir embora. É a gente ter nossa mãe só pra gente. Mesmo em você, né? Já não basta tudo que você fez? Por favor. Por favor. Também já te pedi desculpas uma vez. Quem é você? Sai!
Por que que tinha que ser assim? Por quê? Pode mexer na perna. Rebeca. Ele acordou? Rebeca. Sim. E como ele está? Mexendo muito na perna, falando o nome. É, o corte foi bem feio. É, parece que os bombeiros tiveram que serrar o carro para tirar ele. Você sabe quem é a Rebeca? Não, não sei não. Tava no carro também? Tinha mais gente no carro? Não sei. Cadê a prescrição, você viu? Essa daqui. Preocupada com o Armando? Eu tô preocupado com ele. Por que você não me disse desde o início? Por que você não me lembrou desde que eu cheguei aqui? Eu não podia. Ô, Mudinho, que fala? Passa água. O nome dele não é Mudinho. Passa o prato, filho. Mas é o apelido dele. Quem disse? Sempre foi. Nem sempre. O que, que a gente vai fazer hoje? Me diz você. Não foi você que fez o Armando embora pra gente ficar aqui? Você ficou aqui porque quis. Eu fiquei aqui por quê? Por quê? O Júnior. Quem é o dono dessa casa? O que é que isso importa? Agora. Ele tá bem? Quem tá bem? Você não ia gostar de saber. É sempre assim! Sempre assim, você sempre deu mais atenção pra ele do que pra mim. É sempre ele! Você nunca se preocupou comigo. Por que você nunca se preocupou comigo? Por quê? Por que que você sempre gostou mais dele do que de mim? Chega, Júnior! Júnior, você tá muito cansado. É, eu tô muito cansado, Eu sempre fui o Júnior dessa casa, eu sou o mais velho. Por que que você sempre deu mais atenção pra ele? Porque ele é um retardado que não consegue nem falar? Cala a boca! É. Armando, a sua mulher tá grave. Tá num estado bem grave. Tá entre a vida e a morte. A gente não sabe o que pode acontecer. Seu filho também tá... Tá bem complicada a situação dele, tá? A gente não sabe o que pode acontecer entre hoje e amanhã. A gente precisava te avisar. Que dia lindo! Vamos ver quem chega primeiro no bosque? Vamos. Eu tô vendo se você tá aqui na rua! Para! Lindo esse bosque. É lindo. Foi o Júnior que me trouxe aqui pela primeira vez. Ah, então você lembra. Você se perdeu, a mamãe ainda me deu uma surra porque você chegou em casa todo sujo. Jura? Mas eu não tô magoado não, mãe. Sem mágoa.
Ali. É ela. Lembra, mãe, quando a gente plantou essa árvore? Foi você mesmo que plantou essa árvore? Foi. Você não gostava que eu viesse muito aqui. Mas eu adoro esse lugar. O que foi? Eu adoro esse bosque. Acho que eu tô com febre. Você tá quente. Vai começar com a frescura, moleque? Eu vou te tirar desse lugar. Ai, como minha perna dói. O estrago foi feio. Muito feio. Mas não se preocupe, os médicos te deixaram novinho. Mas por que dói tanto? É por causa dos pinos, mas depois a fisioterapia passa. E o meu garoto? Eu acho que eu não vou conseguir com vocês. Ana, levanta, moleque! Você tá sempre me atrapalhando. E o pior é que ele sempre consegue tudo que quer. Pode deixar, eu ajudo o Mudinho. Por quê? Você acha que eu não consigo ajudar o meu irmão retardado? Eu não sou retardado. Não é isso. É que sempre fica tudo nas suas costas. E você tava como ocupada com a nossa sobremesa, não é? Eu te ajudo. Eu vou fazer aquele bolo de laranja que a senhora sempre gostou. Será que aquele outro sítio fica muito longe? Talvez lá eles possam dar água pro Mudinho. Esse moleque tá sempre me atrapalhando. Não! Eu não vou naquele lugar! Por quê? Porque não. O que você tá fazendo? Eu mudei de ideia. Vou comer as laranjas. Mas o seu irmão precisa de ajuda! O problema dele. Ele não resolveu ficar doente? Ele que se vira. Pronto, ele estragou nosso passeio. Amanhã eu faço o doce de laranja que a senhora gosta. Amanhã. Nem adianta que eu não vou sair daqui. E não adianta chamar aquela alma penada que eu não tenho medo dela. Então você fica. Eu não vou deixar o seu irmão nessa situação, no meio desse bosque. Tá bom. Tá bom. É a última vez que eu ajudo esse moleque. Eu te prometo que essa é a última vez. Você gosta daqui? Muito. Sempre gostei de nadar naquela piscina. Jura? Eu não sabia. Eu sempre fiz escondido de você. Júnior. Aquele dia que você me trouxe aqui na casa. O que que tem? O que você queria me mostrar? Eu não sei do que você tá falando. Júnior! Chega! Júnior! Shhh! Ontem você não tava com medo de falar. Eu já falei que eu não quero mais ficar.
ficar aqui. Que igreja é essa? No sítio. Você conhece bem esse sítio? O que você está querendo dizer com isso? Nada. Eu só fiz um comentário. Como é que tá o meu irmãozinho retardado? Eu tô bem. E o que você está fazendo? Fiquei curiosa. Onde é que você vai? Eu fiquei curiosa para saber por que tem tanta gente de preto. Quero ir embora para casa. A gente vai, sim. Mas antes, a gente precisa ver o que tem lá dentro. Por quê? Tá com medo de alguma coisa? Tenho medo nenhum nessa história. Eu só quero ir pra casa. Júnior, qual o seu nome? O que foi, moleque? Qual é o seu nome? É que pergunta idiota. Não é idiota. Mas foi você que me deu meu nome. Então, qual é? Júnior. Júnior não é nome. Eu sei. Mas se eu sou Júnior, é porque eu tenho o nome do meu pai. Então? Então meu nome é Armando Júnior. Não. Armando Júnior sou eu. Como é que ele tá? Muito melhor. Muito melhor mesmo. Impressionante como ele melhorou. Júnior. Para você entender melhor quem somos nós, você precisa entrar nessa igreja. Mas por quê? A gente vai estar aqui quando você voltar. Mas o que está acontecendo aqui? Júnior, querido. Você não é meu filho.
E a minha esposa, doutor? O caso dela ainda é crítico. Mas ela tem chance? Olha, a gente não pode desistir nunca. Ainda mais no caso dela, que o cérebro não foi afetado. Será que eu posso fazer uma visita? Você já visitou 2 vezes hoje. Por favor. Se eu não tivesse bebido... O meu filho passou no vestibular. Sério? É. Então, dia de comemoração importante. Claro. Hoje é dia de champanhe. Ou melhor, noite de champanhe. Vou deixar que eu vou conseguir a melhor mesa pra vocês. Sério? Obrigado. Pois é. Minha esposa. Como vai? Meu filho. Você que passou no vestibular? Eu mesmo. É. Parabéns. Obrigado. Eu acho que eu deixei o celular no carro. Você tá com a chave? Ah, tá comigo, tá comigo. Eu vou lá pegar. Me acompanha, por gentileza? Eu já volto. Só um minuto, por favor. Encontrou o celular? Sim, encontrei. Tá ótima mesa. Você adora essa bacana. Suco. Gostaria da sugestão. Vou tomar champanhe. Tá. Ai, tem mais champanhe. É lógico, champanhe hoje. Por que não? Dia especial. Vou mostrar pra vocês. Por favor. Pegou o celular? Peguei. Tô feliz. Já conhece? Tudo bem. Champanhe caro. Claro. Você merece, filho. Ah, pra mim não, obrigado. Ok. Parabéns, passou em quê? Medicina. É, meu sonho era ser médico. Ainda dá tempo. Tô bem como dono de restaurante. Parabéns pelo filho de vocês. Obrigada. Qual é seu nome? Júnior. Júnior, fiquem à vontade. Claro. Com licença. Um brinde. Um brinde. É? Ah, mas não tem nada aqui. Você quer um suco, um refrigerante? Água, por favor. Água. Muito bom. Se a desejar. Não, obrigada. Agora sim. Obrigado. Um brinde. Um brinde. Ao nosso futuro médico. Aham. Quem diria? A gente já pode ir. Agora podemos. Olá. Olá, tudo bem? Tudo bem. Já conhece o vinho? Não, estava vendo aqui. É um vinho húngaro. Pois é, que interessante. Você sabe que poucas pessoas conhecem, mas os vinhos húngaros são excelentes. Eu sei, minha família é de Budapeste. É mesmo? Coincidência. Meu avô também era de Budapeste. Prazer. Prazer. Você é o dono daqui? Sim, acabei de inaugurar. Nossa loja está muito bonita. Obrigado. Qual é seu nome? Aruaí. Como? Aruaí. Nossa, que nome diferente. Eu sei. Bom, fica à vontade. Tá certo. Obrigado pela atenção. Então. Boa noite. Boa noite. Muito tristeza. Muito triste. Muito triste.
como é que isso tudo aconteceu? Menina, mas coisa horrível daquela família, né? Muito. E parece que a vítima ficou toda destroçada, sabia? Ah, e pior que é sempre assim. Quem tava dirigindo bêbado fica vivo e o outro morre. Não, mas não era o pai que tava dirigindo, não. Não? Não, era o filho. Meu Deus. Parece que ele tinha ganhado carro naquele dia porque passou no vestibular. E não tava bêbado, não. Meu Deus do céu. Horrível. Tá, gente. Ah, quem diria, um filho médico. Médico! Calma, ainda faltam 6 anos. Ah, passa logo, ontem mesmo você tinha 6 anos. Que isso, exagero. Ah, onde você parou o carro? Tá ali. Ah, é. Bonito carro, hein? Quem te deu? Morro de medo de motorista novo. Ah, eu tô cansada. Eu dirijo melhor que você. Tá bom. Ah, carro todo equipado, hein? Não é? Bem que a gente podia ir pra aquele sítio que a gente sempre combina de ir. Que tal agora? Não seria uma ideia. É? Ô, pai, esse GPS que você me deu já não tá mais funcionando. Ah, imagina, é coisa de sinal. Vambora, vai. Vambora, vou colocar o cinto. Vamos lá. Como se a gente estivesse se encontrando pela primeira vez. Nós não somos os donos da casa, não. Estamos apenas de passagem. Jim, fala pra mim. Onde estão a Rebeca e o seu irmão? Vocês não tiveram filhos?